sal neles. Bora esperar. Eles vão aparecer. Aparecer é sal. Olha só. Esse aqui tá com... tá com ataque esse aqui. A Vulcana trocou sem querer de helicóptero. Esse aqui tá com ataque, espia só. Ele me dá poucos tiros e consome muita vida. Vixe, meu primo. Esse aqui tá tudo armado. Esse aqui de interceptador tá sentindo. Não, não tem como ir não. Não tem como ir não. Bora, tô aqui atrás aqui. Não pode ir só não, moleque. Se for só, tu morre. É, tem que ir. Dois, três ou uns quatro. Ficar ali sozinho, só leva chuva lá. Bora. Cadê? Aparece aí, Alba. Eita, moleque. Sal naquele ali, mano. Ele nem viu que ele morreu. Olha só. Sacanagem. 12 contra eu aqui. Eu já vou do pulo aqui na armadura. Eu vou pegar esse canadense aqui. Que eu tivesse aqui me ajudaria. O canadense. Sal. Aqui o cara do Canadá tá com tinta. Tá pintado o cara do Canadá. Até custa morrer essa vergonha. O helicóptero também, tá pintado o helicóptero. Mano, eu com 75 ataques, eu fazia festa aqui com esses caras. Eu tô com 35 só. Sabe por que ele não faz mais, Jack? Olho no mapa. Tem que ser um mapa. Vixe, 3 contra eu aqui, mano. Cara, me fritaram, mano. Pô, tô invocado com esse cara desse, já vou perder pra ele, ó. Canadense de sol. Eu gravei aqui, Jack, a partida. Avaço aí, opa. É, a gente ganhou, mas não queria ter perdido pra esse primeiro aí não, ó. Ele tava com tinta, quer vir embora dar uma olhada?